Beleza, galera, vou passar aqui a introdução. Agora eu vou passar aqui a parte da harmonia. Tudo fica blue quando o sol se põe pra lua. Se você tiver dificuldade de fazer o Si com baixo em Mi, pode fazer só o Si maior, tá? Em relação ao Mi com sétima maior também, se você quiser fazer ele aqui, ou só fazer o Mi maior mesmo, segurar os dois compassos, né? O Mi com baixo em Sol sustenido também. Si com sétima, quarta e nona. Pô, difícil, né, meu velho? Pode fazer aqui, ó. Ou então só o Lá maior mesmo. Maravilha. Vamos para a frase. Vamos pegar daí em diante. Nosso amor é natural, não existe nada igual. É uma guerra de chegamos ao refrão. Aí nós temos o Fá sustenido menor com sétima e nona, o Fá sustenido com sétima, décima primeira. Se você quiser, é só fazer o Fá sustenido menor com sétima. É uma guerra de prazer. Viu que eu segurei o tempo todo? Por quê? O Mi com baixo em Sol sustenido, o Dó sustenido menor com sétima. Eu fiz aqui. Só esse shape, né? Bem fácil. Lá com sétima maior, pode fazer aqui também. Lá com sexta. Tem várias possibilidades, né? Aí vai ter também o Sol sustenido com sétima B13 e o Sol sustenido com sétima. Eu posso fazer só o Sol sustenido com sétima. Segurar o compasso todo nele. Ok? Vamos para o refrão. E o que nos faz viver é o nosso amor. Sol de cada amanhecer é o nosso amor que me leva até você. É o nosso amor. Bonito, né? Nosso amor, o desejo mais fiel. Gostoso com sabor de mel. Muito massa. E para voltar no meio da música, ele repete a frase. Ok? Ele faz esse solinho no meio também, né?
Gravando solo do final. Vou passar aqui algumas ideias que eu usei. Eu fiz o arpejo do meio de D9, só você pegar o acorde e inverter ele. Tá? Legal descendo sweep, né? Com sentido só na palheta. No refrão, né? Eu fiz o. Eu ensinei a fazer essa ideia. Que se chama The Lick, é um lick muito famoso. As pessoas usam em vários estilos musicais e tal. O Didi Pinheiro faz muito. Tem um vídeo aqui no canal chamado The Lick.